Nesse vídeo iremos apresentar um Seitei-Gata de Batojutsu chamado Take no Kudaki. Take no Kudaki é composto pelos kanji Take, que significa bambu, e Kudaki, que vem do verbo Kudaku, que significa esmagar ou quebrar. Deste modo, uma possível tradução para esse Seitei-Gata é quebrar o bambu. É importante verificar que muitos Seitei-Gata apresentavam na sua composição de nomenclatura características muito peculiares com relação ou a algum detalhe no relevo da sua região, ou alguma passagem romântica, ou mesmo detalhes de vegetação ou particularidades históricas. Deste modo, Take no Kudaki, sendo traduzido como esmagar ou quebrar o bambu, nos remete a um combate que ocorreria dentro de uma floresta de bambu, uma vez que o Japão, dentro da sua flora, apresentava esse tipo de floresta, esse tipo de vegetação, em determinadas regiões do país. Dessa forma, toda execução desse Seitei-Gata vai nos remeter a um combate dentro da floresta de bambu, e que também é um fator que podemos citar: muitos dos cortes que são executados por toda a extensão desse Seitei-Gata podem ocorrer voltados para atingir um bambu, para que o Kenshi ele tenha uma maior mobilidade de movimento e também possa ampliar o seu campo de visão. Uma vez que as florestas de bambu elas apresentavam as suas características, vários, se eu posso colocar como tubos ou formas tubulares que, dispostas uma por trás da outra, poderiam modificar o campo de visão ou alterar o plano de profundidade do Kenshi, fazendo com que ele acreditasse que o oponente dele pudesse estar mais longe, quando na verdade ele poderia estar mais perto, ou mesmo poderia estar escondido dentro da folhagem. O Kenshi, no início do movimento, vai se posicionar em Suarage. Suarage pode parecer uma postura de execução simples quando visualizada no primeiro momento. Entretanto, caso não sejam observados alguns fatores primordiais para a execução do movimento, esse poderá ser executado de forma errônea, podendo causar algum tipo de lesão em regiões como o joelho, na região patelar, ou mesmo costas, caso esse movimento seja repetido várias vezes de forma errônea. Dessa forma, nós podemos verificar que esse movimento, para uma execução correta, o praticante deverá ter a região de suas costas contraída, contrair também o seu hará, os músculos da porção interior de suas coxas, os músculos da panturrilha e também os músculos da região anterior da planta do pé, pois principalmente a planta do pé vai ser a base de sustentação do movimento com o correto alinhamento da coluna. Alguns erros que podem ser verificados na execução desse movimento ocorrem da seguinte forma: o praticante, ao se posicionar em Suarage, enverga sua coluna um pouco para frente, fazendo com que toda a distribuição do seu peso seja readequada pelo seu corpo e o quadril faça compensação. Além da compensação realizada pelo quadril, nós podemos verificar que os joelhos, principalmente na região de ligamentos, vão se hiperesticar, causando uma sobrecarga nessa região do joelho, pela sustentação do peso nesses dois pontos. Além disso, essa é uma postura que se coloca bastante frágil para o praticante, pois qualquer tipo de movimentação que ele tiver, ou para frente ou para trás, ele vai estar em desequilíbrio e poderá cair da postura que está, favorecendo o ataque do seu adversário. Verificando agora a postura inicial do adversário, do Ke, ele irá se posicionar em Furikaburi. Algumas interpretações desse kamae dizem respeito que esse kamae é executado principalmente porque o praticante levava o kabuto, o elmo que compunha a armadura japonesa. Entretanto, para esse kata, essa informação pode ser um pouco equivocada, pois, por se dar um combate dentro de uma floresta, os samurais evitavam entrar dentro da floresta com o kabuto, pois esse poderia causar algum tipo de limitação de movimento, ou mesmo atrapalhar a sua movimentação dentro da floresta em virtude dos galhos
E em virtude também do design, como era feito o Kabuto, com muitos chifres, com muita área lateral, e essas poderiam se enroscar em galhos ou em alguma vegetação próxima da movimentação do samurai. Dessa forma, o Kenshin se posiciona em Furikaburi nesse movimento justamente pela forma com que a floresta de bambu é composta, em ramos muito verticais. Então ele se posiciona dessa forma para que ele pudesse se movimentar por entre a floresta da forma mais vertical possível, evitando que a sua espada ou seu corpo resvalassem alguma parte da floresta ou das ramas de bambu que estão em volta dele. Então, partindo dessa forma, o Ke vai se posicionar em Furikaburi, uma história assim da cabeça, e o Tori estará em Soaryage. Essa postura pode passar uma falsa impressão para o Ke de uma vantagem postural e de Kamae com relação ao Tori, pois o Tori, numa postura baixa, com a sua espada ainda embainhada, poderá apresentar para o Ke uma vantagem de ataque, pois ele apenas dando um passo e efetuando um Jodama Kogiri, já estará praticamente atingindo a região da minha cabeça. Dessa forma, então, ele vai atacar. O Tori realizará no Ki, Sasai Gyatsu Ki, na região da garganta, aplicando uma estocada na garganta dele. Sairá em Shirizoku Age Kotegiri. E realizará Hazushi Hidari Kotegiri. Um ponto que nós podemos verificar nessa forma é que a movimentação entre o Ke e o Tori será realizada em Deai no início, pois nós atacamos no momento que ele começa a nos atacar, ou seja, nos antecipamos na movimentação e o atacamos antes do ataque dele. Vamos verificando mais uma vez. Ele está em Furikaburi, nós estamos em Soaryage. Ele vai atacar, nós saímos, nos antecipamos em relação à movimentação dele, aplicamos um Kisasai Gyatsuki em sua garganta, e em seguida saímos para Hazushi Hidari Kotegiri. Nesse ponto, a movimentação que antes estava em Deai, ela passa para Aiti, ou seja, no momento em que o Ke finalizar o corte dele, o Tori também deverá finalizar o seu corte também. Quando nós verificamos a questão anatômica dentro desse movimento, nós podemos verificar que o Ke, ele sofre importantes abalos em sua estrutura. Quando o Tori aplica o Nuki Sasai Gyatsuki, esse Nuki Sasai Gyatsuki atinge essa região da sua garganta, onde passam importantes regiões do sistema circulatório, do sistema respiratório, centrais nervosas e também a coluna cervical dele. Nesse caso, o Ke já começaria a ter um importante abalo em sua estrutura, no sentido em que, ao sofrer um movimento no Ki Sasai Gyatsuki, poderia incorrer em hemorragia ou mesmo em asfixia por aspiração sanguínea. Além disso, os danos à sua estrutura nervosa, tanto na coluna cervical quanto pelas próprias terminações nervosas, poderiam ocasionar lesões na sua região cervical, podendo levar à paralisia ou até mesmo a tetraplegia. Então, após a execução do Nuki Sasai Gyatsuki na região da garganta do Uke, o Tori se movimentará em Shirizoku Age Kotegiri. Esse movimento é um corte realizado em sentido ascendente nessa região do pulso do Uke. O objetivo principal desse corte é, além de atingir a musculatura dessa região do braço, é também realizar um corte na região de tendões, nessa porção do braço, para evitar que o Ke, nas suas próximas movimentações, possa fechar a mão. Entretanto, por ser um corte realizado com a Kisaki, e a Kisaki possui um alto grau de corte, é muito afiada, esse corte também, além de atingir a região de músculos e região de tendões, pode também atingir, mas em função secundária, a parte do osso, causando também, podendo causar, inclusive, dano ósseo. Mas
O principal ponto nesse corte é causar um dano à região de tendão, fazendo com que o que fique impossibilitado de fechar completamente a sua mão para a execução dos próximos movimentos. Então, após realizar o corte em Shirizoku Age Kotegiri, o Tori irá se posicionar para realizar Hazushiri Dari Kotegiri, atingindo essa região do punho do Uke. Após esse corte, que também vai buscar atingir a região óssea, músculos e tendões, o Tori irá realizar o Sote Kubitsuki, ou seja, uma estocada na região da garganta do Uke, com a mão apoiada no mundinho da espada. Mais uma vez, o Uke irá sofrer abalos nessa região da garganta, que, como já foi mencionado anteriormente, é uma região altamente vascularizada por passar artérias, além de contribuir com o sistema circulatório e sistema nervoso. Após esse outro ataque, o Sote Kubitsuki, o Uke irá realizar o Jodan Makogiri e o Tori irá se posicionar em Kesagiri. O Kesagiri irá iniciar nessa região do pescoço, passando por a região do tronco e finalizando na última costela flutuante do Uke. Desse modo, podemos verificar que é um corte com alto poder de impacto, alto poder de causar dano na estrutura do Uke e possivelmente levará o que? À morte. Verificar alguns pontos dentro da prática do Taki no Kudaki. Entretanto, para que os estudos sejam realizados com profundidade e o aluno obtenha conhecimento de maneira adequada, é importante que este tenha o carinho e o acompanhamento de um professor durante todo o seu aprendizado.